Bollywood music. Ele vai na porta, ele vai ganhar um avião da Telerex. Areba aí é meu, ele quer te atirar. Você toda a parte, não nada pra não ter. Aquela um no monte, pra um no monte. Esse daqui tá pra te vir, tá cerca de cá de desse que terá te bater de pra um monte. Pra um monte. Esse daqui tá pra te vir, tá cerca de cá de desse que terá te bater de pra um monte. Pra um monte.